parece o branco que eu deixo com as vagas. Vai ensaiar um fantasma. Carola, conheces bem o amor pela proa. Quantas lobas tem Lisboa e as muralhas que ela tem. Não deixe que o tempo apague as suas memórias e recordações. Contacte Videofaria. Captação e edição em vídeo, conversão de formatos vídeo de VHS para DVD e áudio de cassete e vinil para CD. Videofaria, empresa de audiovisual especializada na cobertura de eventos em suporte digital, casamentos, batizados, aniversários e outros momentos especiais. Videofaria, na Calheta de São Jorge, com o telemóvel 965-832-373. Videofaria. Disponibilidade, qualidade e profissionalismo.